Neste sábado tem programação especial para criançada. É o dia D de vacinação contra a Covid aqui no Vale do Aço. As quatro cidades vão promover essa vacinação no sábado para as crianças de 5 a 11 anos de idade. Então pais e responsáveis fiquem ligadinhos, né? Porque cada cidade tem um horário específico de vacinação. Então vamos lá, começando por Ipatinga. A vacinação em Ipatinga vai ser das 8 da manhã... Até as três da tarde. Todas as unidades básicas de saúde vão estar abertas nesse horário, com exceção da unidade do bairro Vila Formosa. Aí os pais e responsáveis levam, vão ter que levar as crianças do Vila Formosa até a unidade do bairro Cidade Nobre. Em Ipatinga, o público-alvo, né, as crianças de 5 a 11 anos, são cerca de 20 mil crianças. Aí 28% do público só tomou. A primeira dose, então, pais, né? Vamos ficar atentos à importância dessa vacina. Agora vamos falar a respeito de Coronel Fabriciano. A vacinação vai ser das 8 da manhã até as 5 da tarde. Todas as unidades básicas de saúde vão ficar abertas, com exceção da unidade de cocais e não tem agendamento. É só aí. E olha só, em Timóteo a vacinação também vai ser para adultos que não estejam ainda com o um esquema vacinal completo. Então, crianças a partir de 5 anos, né? Adolescentes, adultos, vai ser das 8 da manhã até o meio-dia. E atenção para os postos de vacinação. Estarão abertas as unidades de saúde do Ana Rita, Macuco, Cachoeira do Vale, Timotinho e o Centro de Saúde João Otávio, no bairro Olaria. Agora, finalizando com Santana do Paraíso, as unidades básicas de saúde vão estar abertas das 8 da manhã até as 4 da tarde. Serão todas as unidades de estratégia de saúde da família do município, com exceção dos bairros Ipaba e São José que estarão atendendo então para vacinação nessa faixa etária de 5 a 11 anos. Aí a prefeitura informa que a população do bairro São José será atendida na unidade do Centro. Já as crianças do Ipaba receberão a vacina por meio de uma outra estratégia que a prefeitura ainda vai divulgar. Voltamos ao estúdio.